Fala galera do YouTube, beleza? Le Pontero na área, bem-vindo de volta. Rapaziada, trazer aqui mais uma dica rápida aí para vocês poderem pegar aí agora o Snook, né? O robalo único aqui na Flórida, tá? Para quem já é veterano sabe, mas para quem é novo ainda não sabe. Mas para quem é veterano às vezes ainda não se toca nisso. Uma coisa que vocês têm que saber também aí. Tem gente que joga muito tempo e não sabe disso. Que a pessoa pega essas iscas de evento e joga lá no inventário e nunca mais usa, tá? Essas iscas de evento, galera, vocês podem usar depois o ano inteiro, tá? Elas são muito boas para vocês pegarem também. Por exemplo, eu estou aqui atrás do histórico do Snook e estou usando a isca do evento 4 de julho, a Salute Nymphs 10 centímetros. E você pega com ela o robalo único, por exemplo, aqui, né? Como eu já mostrei em outros vídeos também, daí do histórico, pegando outras únicas também com as iscas do evento. Então você pode usar durante o ano para ir atrás de outros peixes também. Vale a pena você investir nela também, tá? Que é uma isca aí de evento, né? A gente não sabe se ela é mais bufada ou não, né? Não sei dizer. As X-Series são, mas essas iscas eu não sei, tá? Mas de repente é uma isca a mais aí, até para torneio de repente, né? Vai que em torneio não dê certo. Tem que fazer o teste, tem que treinar, tem que experimentar, tá bom? O melhor horário para você pegar esse robalo aí que vocês viram aí puxando é a partir das 17 horas, tá? Horário de pico, tenta pegar ele aí, que ele sai muito bem. Tem gente que às vezes dá sorte de pegar de manhã. Teve gente que eu já vi pegar de manhã, muito raramente, mas é mais sorte mesmo à tarde, a partir das 17 horas. Você pega bem, tá bom? Eu trabalhei aqui com uma jig head 56 gramas. Tenta usar anzóis aí, anzóis, né? Anzol de 5/0 a 7/0. Eu sempre uso 6/0 para pegar ele. Fica tranquilo, de boa, não tem problema. E eu sempre venho trabalhando no lift drop, tá, galera? Arrastando a isca no fundo. E é um arremesso aí acima de 35 metros, pelo menos, de 30 metros, 35 metros, pelo menos. Vem arrastando aí na velocidade 2 aí, de repente, mais. Ou 3, se você quiser também, não tem problema, ele bate sem nenhum problema, tá bom, galera? E você pode usar outras iscas também, tá? Não é só essa isca aqui. Então, para quem não sabe, né, para quem é novo aqui, tá vendo esse vídeo, né, pela primeira vez, que nunca pegou o Snook, né, o Snook, né, o robalo aí. Então você pode pegar ele também, o único dele, tá, galera? Você pode pegar com Shiners, pega bem, com Larg Minnows, Scaled Sardines, Finger Mullets, Shrimp e Crawfish Cut, tá? A Shrimp e a Shiners eu acho muito, muito bom. Sempre usei essas duas para pegar. A Larg Minnows pega também. Mas eu sempre usei Camarãozinho e Shiner. A Shiner ainda é isca coringa, né? Do jogo, né? E você pode usar aí Narrow Spoon, Medium Spoon, Spinner, Crankbait, Softbait. Tirando a Jig. O jig head, eu gosto muito de usar crankbait para pegar na artificial ele também. As crankbaits eu gosto de usar principalmente essa aqui, ó. Essa crankbait aqui, ó, 2,5, 6/0 aqui, ó. E a azulzinha também, essa 2,5, 5/0, essas azulzinhas são muito bons. Se você tiver essa X-Series, essa aqui também é show de bola. Essa isca aqui é muito boa. Ele pega também em isca de superfície como popper e outras também, tá bom, galera? Bom, então fica aí mais uma dica de mais um único aí. O único até que bonito, acho que foi 19 quilos, tá? Conforme tem no vídeo aí, belezinha? Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o like aí. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe a todos. Fui!